Por Anubis, Senhor dos Mortos. Aquele velho louco me envenenou. Ah! Nek! Veneno! Eu pego o arco e com ele varro o céu! Apep pode ser ferido? Sou aquele que mata e destrói. Devorar meu coração! Eu pego o arco e com ele varro o céu! Sou aquele que afasta o que destrói. Dói, não é? Não vai devorar meu coração. Que afasta o que destrói. Ainda não é minha hora! Você vai sentir a ira do Deus Sol! Eu não pertencerei àquele que destrói! Volte ao mar do caos! O Apep vai destruir o Duat! Não vou entrar no Vale das Trevas! Eu sou o grandioso à vista dele!
Você vai sentir a ira do Deus Sol! Volte ao mar do calmo! Eu sou o grandioso à vista dele! Ainda não é minha hora! Preciso alcançar a terra firme! Vou destruir você! Morra, devorador de almas! O que foi, Papo? Papo? Eu viajei pela tumba, pelas terras escuras e solitárias. Eles retornaram, seguros daquele que cerraria seus olhos na escuridão. Meu bebê vive. Glória aos deuses. O que você vê? Seu inimigo e o dela são o mesmo. Recuse a comida do templo. Quem a prepara, envenena seu ventre com a carne dos mortos. Vá e elimine o envenenador. Liberte Mênfis de todo o mal. Glória àquele que libertará todos nós. Sam,
caso deseje falar sobre sua visão verdadeira, venha me procurar na plenitude do momento. Obrigado. Aya! Meu amor. Você está bem? Melhor agora, por poder te ver. Tem algo estranho nos seus olhos. O que te incomoda? Sonhos. Do nosso filho. Bayek. A esposa do sumo sacerdote foi envenenada. O vidente diz que o responsável é o nosso inimigo. O lagarto? Creio que sim. O touro Apis também está prestes a morrer. Vamos até o templo. Podemos falar mais dos seus sonhos no caminho. Vem, vamos de barco para ir rápido.
Ah, é como ir atrás de um formigueiro, às vezes. Mas tenho orgulho de servir aos necessitados. Eu também. E me orgulho de servir a rainha. Você falou com o sacerdote? Sim. Ela está vindo para Mênfis? Está. A governante exilada aparece no coração do antigo Egito. Isso vai alertar o jovem Ptolemeu. Ver você alegra o meu coração, Baia. Aya, você é a alegria que resta em minha vida. Quero você ao meu lado. Estou vinculada ao serviço da rainha. E o nosso vínculo? É importante como nunca, mas já vimos a maldade da ordem. Nós podemos lutar juntos contra ela. Eu prometi para a rainha. O que ela fez por você que eu não fiz? Ela ergue meu olhar ao horizonte. Nunca vou deixar de sofrer pela nossa perda. Nunca. Mas preciso criar um mundo maior que a nossa tristeza, para que nenhuma mãe tenha que passar pelo que passei. Quando eu matar o lagarto? Quando você matar o lagarto, eu vou embora de Mênfis. Então eu vou te seguir. Vamos caçar juntos, como antes. Você disse que sonhos estavam te incomodando. Quer me contar sobre eles? Não. Prefiro que não se preocupe. Vamos ter que falar disso um dia, quando as areias se acalmarem. Quando as areias se acalmarem. Quando será isso? Logo. Espero. Onde devemos começar? Vá ver o curral do Deus. Eu vou falar com a sacerdotisa. Ah, claro. Pisar na bosta é comigo. A melhor saída é por aqui. Caroços de pêssego mataram metade do rebanho do meu pai. Melhor eu vasculhar onde guardam a comida do Deus. Logo vou te achar, envenenador. Ei, você alimenta o touro Apis? Não. As garotas do templo é que cuidam dessas coisas. Sabe onde guardam a forragem dele? Naquele prédio ali, perto das escadas. Mas foi trancado depois que o touro ficou doente. Obrigado. Touro pode estar doente por causa da comida. Mas é cedo demais para saber. Preciso de mais evidências. Sua pele perdeu o esplendor, ó brilhante. E seus flancos estão secos. Que Hathor lhe dê forças. Pacharemptah deve ter um provador para a água do Deus. Essas são oferendas para o touro. Nada de errado. Comida para o touro. O resto deve estar armazenado neste galpão. Caroços de pêssego. Se o touro Apis comeu isso, o mal-estar dele está explicado. E este colar aqui? Uma das sacerdotisas estava usando algo semelhante. Vejamos se algum peso parecido desapareceu do pescoço da outra. Saudações, irmãs. Como imaginei. Uma das sacerdotisas... Esta é uma maneira sutil de envenenar animais. Irmãs, acreditam que foi um acidente? Talvez. Vários é difícil. Foi pra salvar Pancrates. Hã? Quem? Nosso irmão.
Bandidos o tiraram de nós enquanto andávamos pelo mercado. Fomos forçadas a envenenar o deus. Disseram que dariam o nosso irmão aos crocodilos se a gente não... Não conseguimos dormir à noite desde então. Eu sinto muito. Nos obrigaram. Nós jamais... Tem algo errado. Isso não é uma maldição. O culpado é a Ordem, sem dúvida. Vá para o templo de Hathor sem mim. As gêmeas não podem ficar sozinhas. You wish, Mithers. Rápido, para o templo de Hathor. Por favor, ache nosso irmão. Dizem que o templo de Hathor está amaldiçoado. Cuidado! Pai é que lida bem com fantasmas. Rápido, para o templo de Hathor. Por favor, ache nosso irmão. Vá para o templo de Hathor sem mim. As gêmeas não podem ficar sozinhas. Thank you.
Ime Erhúria. Estou pronto para falar do sonho. Vamos falar, Libertador. Mas você precisa me ajudar. Como? Tenho visões de perigo. Uma nuvem negra paira sobre três cabeças. Um aventureiro, uma galanteadora e um pedinte correm perigo. O que posso fazer por eles? Dê a cada um deles um amuleto que afasta as trevas. Um você encontra perto do grande templo. Outro no distrito ao leste dele. E o último nos túneis que correm por baixo dele. Esperarei por você nas docas, na bacia do grande templo. Você aí! Pare! Ai, também vou te matar. Thank you.
motiva esses babacas? Política? Quantos pães ele roubou? Tudo que era para ser do palácio. O padeiro quer a pena de morte. Perdão, eu fiz pela minha família. Calado! E nem é a primeira vez que ele rouba. Eu mesmo já vi ele no ato. Não é melhor matar ele de uma vez e resolver isso? Conhece o vidente? Ele mandou socorro! Graças aos deuses! Pronto para lutar, Medjay? Sempre. Está feito. Liberdade! Você luta muito bem. Eu dou o meu melhor. Me pegaram desprevenido da primeira vez. O vidente mandou este amuleto para te proteger do perigo. Meus filhos não comem pedras. Não posso fazer mais que isso por você. Que a sorte te ilumine. Perdoe minha ingratidão. Você já se arriscou para me salvar. Desde que eu esteja vivo, minha família tem uma chance. São os túneis que o vidente mencionou. Estão no caminho certo.
deuses! Você enlouqueceu? Quê? Eu vou te matar! Ei! Morre, velho! Ao alcance! Cheguei tarde demais para evitar o mal. As divinas estão ao redor dele. Que o amuleto preserve o Kader.
Não tenho nada a oferecer, só minha gratidão. Eu vou ter outras recompensas. Este amuleto vem do vidente. Ele previu que você ia precisar de proteção. Por que eu ia querer essa porcaria? Apenas pegue para podermos terminar com isso. Bom, quem sabe usar isso vai deixar minha mãe feliz. Já entreguei todos os amuletos. Tenho que voltar ao vidente. Você entregou todos os amuletos? Sim. Um chegou tarde para proteger o destinatário. Qual? O aventureiro. Um fim solitário, picado por uma cobra. Que notícia triste. Ainda assim, considero sua dívida paga. Uma ilha sagrada jaz na direção ao abraço do Grande Nilo. Me leve até lá e eu vou arrancar a cortina que vela os seus pesadelos. Agora, Libertador, me diga o que viu. Eu vi. Eu vi o que esteve atrás dos meus olhos todas as noites no último ano. Tem uma tempestade de areia. Eu me levanto e ando em um corredor arruinado, chegando ao salão do julgamento. Lá, outro homem igual a mim coloca um coração de pedra negro na balança de Maat. Nessa hora, vem o ataque da grande serpente. A Pep, maior que uma montanha. Vamos recomeçar. Nessa hora, vem o ataque da grande serpente. A Pep, maior que uma montanha. Inconcebível. Um arco de luz aparece nas minhas mãos. Luto contra a cobra e venço. Libertador! Você quer se livrar da maldição que atormenta seu sono? Existe um ritual que vai expulsar isso para sempre da sua mente. Sim. Então faça. Mergulhe nas águas ao sul daqui e traga à superfície a estátua de Hnum, do templo afundado de Ramsés. Com esta imagem do grande oleiro à mão, o ritual poderá ser realizado.